Porra, Porra, o cara tava de ficou. sniper, mano. A mina acabou com a metade da tua frente. Achei que não ia pegar não. Que o Luciano é burro e se mutou, não é? Tá falando pra caralho. Nove, sete, nove, sete, quatro. Use esse momento para praticar. Seremos mobilizados em breve. Soldado inimigo chegando. Meu, peraí. Já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate. Muito longe já. Pegaram no final. Tenho um contrato aqui. Pode ser, dá pra lá. Como é que a gente ganha nessa daí? Caralho, gente, pra cacete. Aqui.
aqui. Eliminem todos os alvos na AO. Inimigo descendo na área. Tem olho no céu. Porra, aí em cima aí ou embaixo? Não, eu caí aqui porque tava cheio de gente atrás de mim. Tem gente aqui em cima. Sim. Era melhor ter caído lá mesmo. Aqui ó, derrubei um aqui. Vamos pegar aquele ali no teto. Pega a arma dele logo, caralho. Meu jogo deu mó travadão, mano. No teto? Aqui, ó. Ah, tô indo contigo aí. Indo pra lá. Cadê? Pulou pra lá? Bora lá. Tinha um cara aqui, eu tirei um colete dele. Eita. Ah, cara, eu tô aqui desarmando sem querer. Ó, embaixo. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá aqui, eu acho que Armando Claymore! Tá aqui. Derrubei. Derrubei. Inimigo na área. Só tem esse? Matei. Não sei. Peguei a caixa de munição dele aqui. Acho que tem gente aqui, mano. Tem, pô, tô falando, cara. Tá chutando não? Não, não chutei não. Tá aqui, ó. Tá aqui embaixo, né? Embaixo. Indo pra lá. Pacha, pega a caixa de munição aqui, ó. De blindagem, quer dizer. Eu já tô com uma de munição. Pera aí, Tony. Tem gente aí. Ah, tá em cima ou embaixo? Eu vou jogar ataque aéreo. Tá embaixo, cara. Não joga ataque aéreo, não. Ah. Então tô vindo por baixo. Tamo indo pra aí. Cara, viu? Um. O L. Caralho! Para de dar lag! Para! Ah, vai tomar no cu o jogo, eu vou morrer, mano. Helicóptero inimigo marcado! Vai, velho. Helicóptero inimigo marcado! Tem gente aqui, Luciano. Ó, aí em cima. Vai. Obrigado, jogo. Não sei nem se eu tô morto ou tô vivo. Peguei aqui. Tinha dois. Tem outro, é. Acho que pra caramba. Deve ter corrido o outro. Ah, a porta tá aberta. Deve ter vindo pra cá. Esse cara correu pra caralho. Eles vieram daí, na verdade. O homem se escondeu muito bem, mano. Porra, e aqui é... Não tem porrada, não? Aqui, ó. Taxa de placa geral. Vai pra zona segura. Não. Na verdade, esse jogo tá muito ruim. Só 15 metros? Ainda tem bateria. Vou pegar o contrato. O cara sumiu? Cara, o cara olha lá, Lizane, aqui na frente, aqui atravessando a rua. Tentar subir aqui, vai, sobe logo. Vou jogar um ataque aéreo neles. Ah, não dá lag não, o jogo. Tá aqui, ó. Toma um viaduto. Boa. Azul, toma azul. Quebrei. Aqui, ó. Quebrei. Peguei. Foi.
Peguei. Tem mochilão aqui dele aqui, ó. Bolsa pra blindagem aqui! Que isso? Que não é isso? Parecendo até time, rapaz. Isso aqui é qual? Quando pegar os controles novamente, começa a morrer. Ó, soltaram o Vant. Pegaram dois, que eu vi dois atravessando. Dois. Pegou, um eu peguei um. Ah, tá, beleza. Então bora no contrato. E aqui. Aqui em cima. Ai, caralho. Tamo voltando. Vem, Davis. Tô indo, caralho. Ele tá no meio mirando pro baixo, pra baixo. Tá, tô subindo. Acho que eu vou jogar ataque aéreo pra cima. Colega de esquadrão no gulag. Joga. Quem sobreviver, ganha remobilização. Ele tá mirando a zona. Marquilombo 3-1, alvo avistado. Ataque. Só que agora eu não posso subir. Deve estar aqui atrás. Tô levando tiro aqui. Viu? Aham. Tem mais gente subindo. Ele tá aqui na frente. Peguei. Foi. Ataca ele, hein? É, acho que não foi dele não, hein? Volta pra blindagem aqui. Vem de baixo, ó. Aqui embaixo. Embaixo de mim. Aqui na água aqui. Tô tudo atravessando. Tem um sniper lá nos fundos. Porra. Tem, eu vi. Cuidado, Band tá indo da AO. Vou pegar esse sniper. Tenta marcar ele aí. Acho que ele não sabe que eu tô aqui, não. Tá onde? Marca o sniper aí. Tá lá na frente, peraí. Ele tá fugindo. Ele tá fugindo, ele tava aqui, ó. Tem inimigos por perto. Então já tá longe de mim. Tem caixa de armamento chegando. Perdi a visão dele. Tá lá ainda. Não, tô vindo pra terra do Thiago aqui. Vante inimigo na área. Bora lá, cara. Ele tá sozinho. Então vambora, pô. Aí. Eu tô atirando nele. Ele tá atirando. Eu não tô vendo ele, pô. Onde que ele tá? Ele tá na árvore. Que árvore, caralho. Marca, pinga aí. Vindo pra lá. Tá sem placa. Peguei. Pô, era só marcar, eu não tava vendo ele. Pô, mas calma aí, cara, me atira aí. Alguém tem munição de médio calibre? A gente vai ter que ir pra frente, né? Pô, a caixa caiu aonde, loadout? Não tá aparecendo. Tá aparecendo pra alguém no mapa? Não. Que avisou que ia cair loadout? Pô, mas nada, só mapa. Para... O cara só parou de atirar porque o cara só tem duas barras. Pô, e ele tava debaixo de mim, mano. Eu não sabia que ele tava ali. Marcando contrato. O objetivo principal é assegurar o HD inimigo e enviar... Bora logo, mano. A localização tá no seu mapa tático. Bora logo. A gente não tá muito tá longe da safe não, mas...
Deu alguma sensação de culpa pra mim? O que tu falou, Davidson? Tinha alguma sensação de compra no caminho. Base secreta retirada, tudo limpo. Ih, mano. Os caras coisaram a base secreta, hein? Marquei uma SMT. Estação de compra mais próximo. Pra frente. É, aqui, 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 ó. Aqui, ó. Tem coisa boa aqui. Cara, eu tô vendo esse cara. Deixa ele pra lá e vim pra ela direita, mano. Senão a gente vai ficar no gás. O cara tá subindo aqui. Indo pra lá. A gente vai bater de frente com ele. Ah, provavelmente. Caralho, sempre tem gente em cima. Olha pra esquerda, acho que a questão é na esquerda, hein? Eu sei falar. Provavelmente ele tá subindo também. O ratão não desviou, não. Ai! Cuidado com o trabalho na pedra. Aqui em cima, ó. Em cima. Caralho, mano. Quebrei ele, mano. Que ele tá ali ainda? Vai, aqui, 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 ó. Como é que foi da frente? Ai, meu Deus. Cadê mais? Indo pra lá. Lá embaixo. Calma aí, tirando esse aqui. Então deve ser ele, que ele tava aqui. Já rasgou ele. Bora pra dirigir. Na esquerda tem, na esquerda tem. Uhum. O gás se aproxima. Zona segura realocada. Inimigo descendo na AO. Opa, onde? Tá sem placa. Cadê? Marca aí. Adivinha se já não passaram por aqui. Ó, tá uma placazinha ali, ó. Tem dois. Eu vim entrando dois. Tá vivo. Peguei um ataque aéreo. Eles entraram onde? Joga. Vamos pegar o topo, mano. Aqui que tá aí, ó. Derrubei. Nossa. Boa. Eita, caralho! O jogo não avisou não, mano. Esse ataque é aéreo. Avisou sim. Pra mim, não. Ó, matou. O ataque aéreo matou eles mesmo. Cara. Finalizei pra alguém. Pra mim, não. Pra mim. Ó o gás, ó o gás, ó o gás, ó o gás. Vai andar, hein. Tô vendo pra frente. Estão pra esse lado aí, Wesley. Ih, compraram alguém aí em cima. Vem lá cá, embaixo. O drone tá bugado ainda? Tá, é, não sei. Zona segura agora. Não vi nada que eles corrigiram, não. Anti-inimigo ativo. Já tem que pular, pular. Subir, subir. Pular, rapaz, pula. Calma, cara. Vai flaqueando por cima, não é melhor? Não, sim, eu pulei aqui pra cima, pô. Eu pulou pra cima. Opa! Aqui. E tem gente aqui. Tô indo! Frente pra mim.
Tô com tiro. Só não tô vendo ele, só escutei tiro. Ó, aqui, ó. Ai, um tiro. Tem dois, hein? Tem dois, hein? Presta atenção, hein? Eles vão pela esquerda. Ih, mano. Indo pra lá! Tem um aí embaixo, tem um aí embaixo, Wesley. Tem um aí embaixo. Embaixo de você, Wesley. Ah, não morreu? Tem mais, hein? Pode baixo, mano. Ó, passou. Aqui, ó. Pega um ataque aéreo ali, tem um ataque aéreo na mochila. Pega ali. Do cara. Tinha duas. Derrubei. Merda. Peguei. Preciso de mais calibre. Ah, tu coisou? Eu joguei ataque aéreo. Não. Não. Olha aqui. Foi. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Ouviu? Tô sem munição. Eu tô caixa de munição, vou jogar aqui. Calma aí, vou vir pra frente. Quem marcou ali, Jesus, agora ali? Não sei. Aqui, ó, caixa de munição aqui. E não é de placa, porra. Ai, tomando cu esse jogo. É que não dá pra ter. Tem gente lá naquela casa lá? Pô, tô com ataque aéreo, hein? Compraram gente nessa estação de compra aí que tá próximo aí. Porra, próximo a 400 metros? Não, caralho, é aqui, ó. Suprimentos aqui! Ah, tá. Tem alguém snipando de longe aí, mano. É isso que eu tô percebendo. Vamos subir aqui. Não é na gente, não, mas. Vamos subir aqui na esquerda aqui. Bora. Pronto, babou. Caldo deles. Morremos. Partida tão boa. Tá tão forte. Vou subir aqui, hein? Por enquanto. Subir também. Ó, aqui na torre, ó. Marquei. Vou jogar ataque aéreo lá. Ah, pulou. Derrubei. Ai, deu dano. Tem onde roubar lá em cima. Morrer, né? Não segura bem. Não, pulou. Aqui, ó. Procura cobertura. Ih, derrubei de novo. Para, quebra. Boa. Cara, esse ataque V com essa porra de Samira é muito ruim pra matar de longe, mano. Ô, Thiago, pega esse coletão aqui, Thiago. Vamos aqui, ó. Ih, derrubei um. Caralho. Aqui, ó. Tem um embaixo aqui, ó. Tá passando. Passou pra frente. Thiago, pega esse coletão aqui pra tu passar plate, cara. Cadê? A gente aqui, ó. Indo pra lá! Tem gente nessa casa aí. Só perdi a posição, mas tudo bem. Tem gente nessa casa ali. Cara, a gente fica aqui embaixo, a gente vai se ferrar, mano. Tem gente lá em cima também. Será que tem mais de um ali? Faz o seguinte. Tem quatro lá, mano. Tem quatro lá. Vou esperar eles saírem. Ih, mas avistado no drone. Cadê o drone? Explode essa porra. Cara, eles não pularam. Porra. Ó, tô atirando. Joga lá em cima, eles estão na ponta. Eles foram. Ai, quem pegou? Foi marcado como um alvo procurado. Ai, caralho. Caralho, Davidson, foi tu, né? Muito burro, cara. Indo pra lá. Que cara. Cadê a porra do drone? Também queria ver. Ai, caralho. Caralho, que vai merda. Tomar no cu, Davidson. Vai todo mundo saber onde a gente tá na porra do mapa.
Cancela isso. Lá embaixo, 400 metros. Pô, me protege aí, mano, na moral. Não, fica longe de mim. Tá, vou jogar um taquero lá, mané. Joguei. Entendido. Long Ball 3-1 se aproximando. Ataque a caminho. Ih! Ué, equipe eliminada? Foi um saco que eu aqui embaixo. Ih, caralho. Aí, meu! Caralho, quase que eu morro. Ele puxou a máscara na hora que eu pulei, mano. É melhor ir pra zona segura agora. Thiago, vai mais pra cuidado aí, hein? Esses caras estão nessa casinha aí. Tá ligado. Vou pegar o couro aqui. Aí atrás. Fudeu pra caralho. Não, na frente. Tem atrás também. Caralho, os dois já estão lá na frente. Pela esquerda, Thiago. Aqui, ó. Tem gente na frente aí, mano. Morri pro gás. Pô, vocês na moral, mano, vocês têm a mania de ficar esperando o gás bater na bunda pra ir, mano? Não, na verdade foi o gás não, foi mais naipado e o gás só deu um toquezinho. Ah, puxar, ó, tem uns caras aqui, nessa parte azul aqui na frente, o Thiago. Nossa, o que faz? O contrato de procurado falhou, seu aliado foi MEA. Tem gás perto de você, zona segura realocada. Tem aqui na, aqui na frente, Thiago. Em cima lá. Também. Ah, eu vi. Em cima também. Tá de nada. O embaixo e em cima. Porra, maldito procurador. Aqui também, ó. Eu vi. Ó, já estão rotando, hein. Sim. Ai, pego. Você tá perdendo terreno. Vamos voltar por aqui, Thiago. Cara, tinha um cara aqui, mano. Opa, sniper. É, na frente. Achei. Aonde? Calma aí. Sai do gás, cara. Sai do gás. Você é maluco. Sai do gás. O gás mata mais que o deles. Na frente. Não! Eu peguei três aqui. Vai ressar. A minha posição embaixo. Tem dois na tua frente aí, cara. Uhum. Tua direita. Também. Ai, filha da puta! São 10. Porra! Tá quase lá. Tinha 25. Filho da puta, meus caras atrás! Mas a gente voa. Porra, tirou onda, hein? 10. Caralho, agora no final eu matei 3, mano. Com um time inteiro. Eu dei de cara com os 3. 2 passaram, eu derrubei e um ficou no gás, dentro da casinha. Eu recuei, troquei de arma e matei ele. O problema, eu ia acertar o cara lá. O problema é que o gás faz o levantar sniper. Tu não pegou a máscara não, Thiago? Aquele cara que eu matei, que a gente ficou mexendo a mochila, tinha 2 máscaras, mano. Não peguei não. Pô, deu mole. Só peguei revive, que não adiantou de nada. Eu peguei... Porra, jogando pra caralho. Essa partida foi boa.